O corpo de um adolescente de 15 anos foi encontrado na manhã desta segunda-feira no Lago do Tarumãçu, zona oeste aqui de Manaus. Segundo o Corpo de Bombeiros, o menino teria desaparecido ontem, quando nadava. O corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal para fazer o exame de necrópsia, onde deve ser constatada a causa da morte. Um homem de 24 anos foi assassinado a tiros no Colônia Santo Antônio, bairro da Zona Norte de Manaus. A polícia suspeita que a motivação do crime seja um acerto de contas. O corpo estirado no chão e o rastro do sangue chamou a atenção da população, que se aglomerou no local. A vítima foi identificada como Ednilson da Silva Barroso, de 24 anos. O crime aconteceu por volta das 7h30 da manhã em um mercadinho que fica na esquina das ruas Evaristo Faustino e Natal, no bairro Colônia Santo Antônio. Ednilson tinha acabado de deixar a sua filha na escola por volta das 7 horas da manhã. Após isso, ele subiu até esse mercadinho que fica localizado na mesma rua. Foi aí que o criminoso já estava à sua espera encapuzado e acabou efetuando os disparos. Testemunhas disseram que ouviram 6 disparos, mas apenas 3 atingiram a vítima, que morreu na hora. Os familiares abalados não quiseram gravar entrevista, mas falaram que Ednilson era usuário de drogas. Ainda segundo a polícia, não está descartado a possibilidade de um acerto de contas. O indivíduo aí parece que já tinha se envolvido com a questão de tráfico de droga e veio um infrator aí, um magro, alto, e conseguiu efetuar os disparos aí e evadiu-se do local. Não, até o momento não foi identificado o elemento. E o caso deve ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Em Presidente Figueiredo, mais de 40 pessoas passam por treinamentos para atuarem como salva-vidas nas cachoeiras do município durante a festa do cupuaçu. Eles têm entre 20 e 42 anos, mas a idade aqui não importa. A resistência é a mesma. São homens e mulheres se preparando para serem salva-vidas. O local escolhido, claro, não poderia ser outro. A Corredeira do Urubuí, que nessa época do ano fica com um volume de água bastante alto. 45 pessoas estão sendo capacitadas para trabalhar em diversas cachoeiras de Presidente Figueiredo. Neste primeiro momento, eles estão passando por testes de resistência. Nós tivemos aí alguns incidentes recentemente, Presidente Figueiredo, e essa mão de obra qualificada vai estar sendo disponibilizada para o mercado, para que possa ser contratado, para que possam atuar nos atrativos turísticos, realizando uma primeira resposta quando houver alguma necessidade. Da terra para a água. Apesar de parecer fácil, atravessar de um lado para o outro da corredeira precisa de técnica. Milena já frequenta o balneário há um bom tempo. Mesmo assim, sentiu dificuldades na travessia. É um desafio, porque é muito difícil nadar contra as correntezas. Eu estava meio parada e eu quero tentar chegar até o final desse curso para ajudar muita gente. Os 45 participantes serão contratados pelos donos de cachoeiras para atuarem durante a festa do cupuaçu. Uma pesquisa é desenvolvida na Fundação de Medicina Tropical aqui em Manaus para contribuir com o diagnóstico precoce da doença de Chagas quando ela chega em nível crônico. A doença de Chagas é infecciosa e causada por um parasita chamado Trypanosoma cruzi, mais conhecido como barbeiro. A principal forma de contaminação é por meio do contato com as fezes do inseto. Uma pesquisa em parceria com a Universidade do Amazonas e a Fundação de Medicina Tropical, ainda em desenvolvimento, pretende ajudar o diagnóstico mais eficiente, principalmente para os casos mais graves. Segundo a pesquisadora, a Amazônia tem o maior número de pessoas com esse tipo de doença na fase aguda, que é de fácil diagnóstico. Agora, a pesquisa que está sendo desenvolvida é exatamente para diagnosticar a doença na fase crônica. E como os kits que estão disponíveis no mercado não são fabricados com o parasito circulante na nossa região, ou seja, o Trypanosoma cruzi que circula na nossa região, e nós temos esse parasito no nosso laboratório, a gente está tentando produzir um método, um kit sorológico com a perspectiva de melhorar a sensibilidade desse tipo de teste
no diagnóstico das pessoas que têm doença de Chagas. O barbeiro se encontra em região de floresta. São insetos que não têm atividades durante o dia e vivem em ambientes onde está o alimento, principalmente açaizeiros. Segundo dados da Fundação de Vigilância em Saúde, no ano passado foram registrados 32 casos de doenças de Chagas no Amazonas, contra 9 em 2017. Os pesquisadores orientam que quem encontrar um inseto vivo deve colocar em um recipiente de vidro ou caixa, deixando espaço para respirar. Se estiver morto, colocar em um saco plástico e entrar em contato com a Fundação de Medicina Tropical pelo WhatsApp 99245-3180. Depois da denúncia feita pela Polícia Ambiental de um lixão clandestino no bairro João Paulo, zona leste de Manaus, nossa equipe de reportagem conseguiu falar com ex-funcionários de empresas responsáveis por descarte de lixo hospitalar e resíduos do Distrito Industrial. Eles apontam como donos desse lixo as empresas Manaus Limpa e Amazon Clean. A nossa equipe teve acesso com exclusividade a vídeos de descarte no Rio Negro e também em Igarapés. Os vídeos foram feitos por funcionários que não concordam com o crime. A falta de responsabilidade com o meio ambiente assusta. Os dejetos são despejados no Rio Negro em plena luz do dia. O caminhão que aparece nas imagens é da empresa Amazon Clean. E segundo o funcionário, o local fica próximo à Ponta do Ismael, bairro Santo Antônio, zona oeste da capital. Neste outro vídeo, também feito por funcionários, é possível ver que os dejetos são jogados num esgoto em algum ponto da cidade. Merda, óleo. Depois, quem faz o vídeo vai até um igarapé próximo, onde é o destino final do material. É possível ver o volume do material que vai parar no meio ambiente. O Jornal em Tempo teve acesso a esses vídeos com exclusividade. Depois da denúncia feita pela Polícia Ambiental na semana passada, na qual um lixão clandestino foi encontrado no João Paulo, zona leste da capital. O funcionário que não quis se identificar falou conosco por telefone e contou como tudo funciona. Tem muitas empresas envolvidas, né? Então, pega o contrato e vai passando para onde vai jogando. Então, lá, vem sempre lixo de outras empresas. Quem traz? Quem traz da Mana Limpa, traz da Coplast, entendeu? E as outras empresas, entendeu? Porque muitos dos contratos, muitos dos resíduos que vêm para lá, não são dos contratos da Amazon Clean, e sim contratos das outras que tem correndo com ela. É, a Rio Limpo, Coplast, a Mana Limpa, entendeu? E o dono dessa Mana Limpa é um grande conhecido do distrito, que é o Alex. Entendeu? Eu não sei o nome completo dele, mas é Alex, tá? E as empresas do distrito são bem conhecedoras dele, porque ele vem, sempre faz o desvio errado do material, revende, entendeu? Essas coisas todas. E também falou que o crime ambiental é de conhecimento dos donos da empresa, que as empresas terceirizadas são contratadas para fazer esses descartes no meio ambiente. Então quer dizer que a Amazon Clean é que está depositando esses resíduos lá nesse local, lá no São Paulo? É, levado por uma empresa terceirizada, o Juliano, que é o proprietário dos caminhões. E vou te passar também a placa do caminhão, entendeu? Os dois caminhões, que são os caminhões Rolon, entendeu? Uma coisa, quais são os materiais que a Amazon Clean estaria depositando lá? Que tipo de materiais são esses? Porra de tinta e de alumínio, que vem das empresas de roda, né? Da Nissin, da Honda, né? Produto da PepsiCo, entendeu? Essa porra lá, que esse Pepsi está jogando um resíduo sólido também, e líquido, aí atrás da empresa. A área por trás da empresa, que ele comenta, já foi denunciada pela TV em Tempo no mês passado. Nas imagens era possível ver as manchas perto do igarapé. Além disso, nossa equipe mostrou uma outra área, que do alto parecia uma lixeira, que poderia estar sendo usada para descarte de lixo e que depois da denúncia o local foi modificado, como visto nestas outras imagens, feita depois que a matéria foi ao ar. Na época, o IPAAM disse que não encontrou nenhuma irregularidade no local. Mas um funcionário diz como a empresa age depois das denúncias de crimes na empresa. E aí eu queria que tu me relatasse
como tu já trabalhou lá, né? Vou anotar aqui algumas coisas. Pra poder a gente entender mais ou menos como é que funciona. Porque até então a gente não sabia que tinha esse aterro lá. É porque eles vão migrando. É, quando dá problema, o povo americano dá merda. Eles mudam. Imagina. Teve um que era bem do lado da Amazon Clean. Que jogava tanto lixo que uma vez pegou fogo, de tanta mistura de material químico. Aí eles não jogaram mais lá porque poderia haver denúncia. A equipe de vocês foi lá na Amazon Clean, a equipe foi ordem do encarregado. Colocar bem pouquinho lixo, justamente para passar pouca fumaça lá e não mostrar, olha, a gente queima o forno daqui a 200 graus no máximo, tudo mais. Mas o forno, vocês já foram lá várias vezes quando a Polícia Federal vai queimar droga. Quando vocês vão lá, a equipe vai lá, é tudo muito bonitinho, tudo muito limpinho, tudo muito... Olha assim, acha que é a melhor empresa do mundo, só que não é. Por isso que a pressão, por exemplo, a Polícia Federal vai, digamos que hoje, sexta-feira a Polícia Federal fosse queimar droga, desde quarta-feira, não, desde quinta, já de manhã, o dia todo, já se preparava. Já para o que tinha que estava fazendo, justamente só para preparar, pintar, maquiar tudo, que é justamente para quando a polícia for lá... Isso da Amazon Clean. Amazon Clean. Nossa equipe procurou a empresa Amazon Clean, citada na matéria, mas não fomos atendidos. Já a empresa Manaus Limpa disse por meio de nota que repudia qualquer ação que contraria a legislação ambiental e que está com as licenças regulares. E quanto ao lixão, diz que fica triste em saber que existem empresas sem compromisso com o meio ambiente. Em relação à denúncia do funcionário, diz que não se responsabiliza pela fala de terceiros. O caso está sendo analisado agora pela Delegacia do Meio Ambiente, que fica aqui no 23º Distrito Integrado de Polícia, no bairro Parque 10. De acordo com a delegada, que agora cuida do caso, três crimes já foram identificados: poluição, ausência de licença ambiental e destruição de área de preservação. Nesse caso, responde tanto a família que permite, qualquer que seja a forma, ou recebendo dinheiro ou não, se ela permite que sejam lançados esses dejetos no local, ela vai responder pelo crime ambiental, e também as pessoas que estão fazendo essa prática, né, depositando esses dejetos, esses resíduos sólidos no local inapropriado e que não tem licenciamento, vão responder sim pelos crimes ambientais. Todos os envolvidos serão responsabilizados pelo crime ambiental. Ela olhou todas as imagens e disse que tudo serve como prova para as investigações. Existe o crime de poluição, né? Existe também o crime de ausência de licença ambiental e, provavelmente, se for constatado que é área de preservação permanente, existe também a destruição de área de preservação permanente. O Ministério Público também deve investigar o caso. Agora, tanto a delegacia quanto o IPAAM precisam fazer uma análise do solo onde o lixo foi jogado na lixeira denunciada, porque, segundo informações de moradores da área, era jogado barro por cima do lixo para camuflar o crime. Só assim vai ser possível descobrir que tipo de material tem embaixo e assim chegar aos autores do crime ambiental. A nossa produção tentou contato com o setor jurídico da empresa Amazon Clean, mas até o fechamento desta edição não tivemos resposta. O Jornal em Tempo de hoje termina aqui. Você pode acompanhar todo o nosso conteúdo pelo Facebook TV em Tempo e também pelo Instagram TV em Tempo Online. A todos, obrigada pela companhia. Um ótimo início de semana e até amanhã.